Boa tarde, Agenor Santos. E a cidade de Moju acordou com a manifestação dos profissionais da saúde e também da educação, que querem melhorias de salário e a implantação do PCCR, o Plano de Cargos e Carreiras e Remuneração, piso salarial condigno. E hoje, incrível que pareça, o dia 27 iniciaram muitas aulas aqui na cidade. Muitas escolas que estavam paradas voltaram hoje a funcionar. Por toda a manhã tiveram uma reunião com o promotor público em frente ao fórum, que ficou lotado de manifestantes, para que o promotor fique como intermediador do manifesto e também das reivindicações dos profissionais de saúde e educação. Os locais públicos estão sucateados e sem material nas escolas, material escolar, e nos centros de saúde com material de saúde. E também há funcionários que trabalham na saúde há 15 anos e não tem sua situação funcional regularizada, né? O protesto terminou em frente, com apitaço, em frente à prefeitura, no prédio da prefeitura municipal, e lá nesse momento a coordenadora do Sintep, Rosiane Santos, ela falou que o prefeito não recebe ninguém, não dá atenção, e realmente, no caso, é o que se vê aqui na cidade de Moju. Diretamente com informações para o Barra Pesada de Moju, Joni Vieira.